Olá, vamos lá. Review de mais de 6 meses desse teclado aqui. O teclado ACO 3060B Plus. Esse é um teclado muito bom, gostei muito dele. Ele tem uma qualidade inferior do que o anterior, né? Ligeiramente inferior, a construção, a qualidade das teclas. O outro você sente que é mais robusto, que é uma qualidade melhor. Esse daqui ele foi feito, né, para o público brasileiro mesmo, foi a adaptação do público brasileiro, por isso que desse objetivo de ter sido pequena downgrade na qualidade das keycaps, né, das teclas. Eu senti essa diferença, mas mesmo assim ainda é muito boa, muito boa. Ele essa questão da qualidade que você sente assim no tocar em relação ao modelo que eu tinha anteriormente, é visível, mas não seria o único ponto negativo. Esse aqui é um teclado, como vocês podem ver, 65%. Eu me adaptei fácil a ele. Para quem vem do teclado full, né, o teclado completo, pode sentir um pouco. Eu anteriormente já usei um 60%, né, o que não tinha teclas de funções aqui e não tinha as setas. Era tudo usando a tecla de função. Aí foi realmente mais difícil a adaptação, porque eu estava vindo do full direto com 60%. Senti muito. Consegui me adaptar de uma certa forma, mas ainda senti um pouco que ficou a desejar ainda. Aí eu subi um pouco por 75%, que era o teclado anterior. Aí sim gostei, achei que foi na medida. Achei que tinha me encontrado, mas estou me forçando a um layout menor de novo. Consegui me adaptar, mas aí dessa vez não vim direto do full. E estou querendo um dia de novo voltar para 60% para ver se eu vou sentir o baque que eu senti antes. Mas por enquanto esse aqui é o ideal. Porque primeiro ele é menor, né? Mais fácil para levar na mochila, também um pouco mais leve também. Mais prático, então realmente eu acho desnecessário ter as teclas de funções aqui em cima. São teclas que vai deixar o teclado maior, vai deixar o teclado mais pesado e a gente acaba não usando tanto assim no dia a dia. De todas as teclas de função a gente acaba usando, sei lá, menu de ajuda, F1, para alguma aplicação, algum software que você usa específico, F9, F10, alguma coisa para executar, para quem programa, por exemplo. Para executar um programa que está testando aí numa ideia qualquer. Mas agora, ter as 12 teclas de funções aqui, a gente não usa todas, muito difícil usar todas. Então, elimina essa fileira, tem um custo-benefício de reduzir, de peso, tamanho, e na minha visão, não faz falta. Não faz falta. Tá? Quando precisar aqui, está na tecla de função, ó. Acho raras vezes que precisa, tá à mão aqui se precisar. Mesmo a tecla de função aqui, precisar usar as teclas de função, precisar usar as funções, combinação com tecla de função para usar, mesmo assim ela ainda funciona no boot do sistema. Para você entrar na setup para configurar o BIOS. Funciona. Tem teclado que não funciona. Que você precisa de um outro teclado para querer mexer na BIOS, por exemplo. Esse aqui não tem esse problema, você consegue. A minha placa-mãe, por exemplo, para entrar na BIOS é F12, F2. Aí o teclado de função, F2 aqui, ele funciona normalmente. Então, não senti essa dificuldade também. Então, mas o layout dele, ó, como é que ele está depois de mais de 6 meses de uso, ó. E ele é branco, então, assim, se perceber bem, está bem sujo. Eu nunca limpei ele. Estou para limpar ele, mas nunca limpei. Você vê que ele está bem sujo. Aqui nas arestas, aqui você vê bastante poeira. Fica mais evidente do que o preto, obviamente. Mas mesmo assim, sem marca de desgaste. Mesmo sendo uma tecla inferior à qualidade do teclado anterior. Mas mesmo assim, ó, sem marca de desgaste, a tecla que você usa muito, a barra de espaço, Enter. Não tem nenhuma marca de espaço. E olha que eu tenho muita oleosidade na mão. Outras coisas de qualidade inferior marca mais fácil, mas o teclado realmente nenhuma tecla com marca de desgaste.
E para quem quiser ver como é que fica a sujeira num teclado branco, com medo de pegar um teclado branco, ó, fica assim, ó, 6 meses de uso, mais de 6 meses de uso, nunca usei. E tá assim, não tá nada tão absurdo, mas tá aqui, ó. Lógico que eu evito comer aqui usando o teclado. Tenho esse cuidado. Às vezes até acabo comendo, botando a mão suja aqui, mas no geral não faço isso. E sem marca nenhuma, nunca caiu. Ele é sem fio, mas como já deve, quem conhece esse teclado já sabe que ele é sem fio, mas eu gosto de usar ele aqui no cabo, tanto ele quanto o mouse, porque fica mais fácil para eu intercambiar entre meu PC pessoal e o notebook de trabalho. Então simplesmente aperta ali naquele botãozinho ali do KVM, que está aqui embaixo da mesa, ele já joga teclado, mouse e um dos monitores para um e para outro. Então por isso que eu uso ele aqui, deixei ele no modo desligado, porque o USB é o modo desligado, mas já está configurado também por modo Bluetooth em um equipamento, modo Bluetooth 2 em outro, Bluetooth 3 em outro equipamento. Já tem configurado para cada equipamento aqui dos que eu mais uso. O dongle acabo que eu não usando, ele está guardado, mas se não me engano, não seria nem lembro se está guardado, está espetado no meu PC, mas enfim, quase não uso. Eu uso mais mesmo, com mais frequência, é o cabeado aqui quando eu estou em casa, e quando eu for para o presencial, eu uso no Bluetooth 1, que é o que está configurado no notebook. Então tá aí, recomendo, muito bom o teclado. Esse teclado eu comprei não sei se foi no final do ano, acho que foi no final do ano, ele chegou em janeiro, dia 2 de janeiro. Eu marquei a data aqui, que eu tenho o hábito de marcar a data de tudo que eu compro, data e valor, mas eu não lembro se eu marquei a data de compra ou a data de chegada dele. Eu marquei aqui 2 de janeiro, só que eu não lembro referente ao que é, se é chegada ou se é compra. Normalmente é compra, então eu acredito que eu comprei 2 de janeiro e deve ter chegado alguns dias depois. Eu comprei ele, se eu não me engano, foi na Kabum, por o preço de R$ 272,30, contando com frete, com tudo que teve de pagar, foi esse valor. Então, eu achei que valia a pena. O outro anterior, né, comprei por 305, mas foi antes da taxação ainda, né? Então, ainda peguei num preço bem barato aquele. Esse daqui, se eu for comprar ele hoje em dia, meu tá difícil de achar, mas quando achar, acha ali por uns 350 a R$ 400. Eu acabei voltando para o padrão ABNT, mas pretendo talvez pegar um desse modelo mesmo, também, mas no padrão ANSI, né, o padrão internacional. Eu gostei muito do padrão internacional, eu acho mais fácil para você achar teclas, essas coisas, se quiser trocar em relação ao ABNT. A única grande diferença, mesmo, a única grande dificuldade acaba sendo só a cedilha mesmo, você adapta fácil. Você configurando o sistema no idioma inglês internacional, você consegue usar a cedilha fácil, mas o restante é só questão de acostumar mesmo. O que muda basicamente é algumas acentuações e o principal é a cedilha, mas de resto não muda muito. Então eu não pretendo ficar colecionando teclados, mas eu vou querer ficar pelo menos com dois, de tamanhos diferentes e de padrão diferente, que eu não quero ficar só no ABNT, não, eu quero ficar trocando para botar a mente para funcionar um pouquinho e sair do comodismo. Então tá aí, para quem intenciona comprar esse teclado, eu recomendo muito, gostei muito, e altamente recomendo. E não só ele específico, porque a gente sabe que a maioria é quase tudo construído na China, então, e só remarca. Os teclados tem outras marcas aí que praticamente é a mesma coisa. Pode comprar também um outro que eu já usei, né, que foi dos primeiros teclados que eu não tenho mais, mas como eu repassei para alguns colegas, posso talvez pedir emprestado para gravar o review dele. É até melhor, né, porque comigo já chegou a ficar quase 1 ano e com esse colega já está mais de 1 ano. Então dá para ver que o teclado já tem bastante anos de uso e realmente está muito bom. Eu pretendo um dia assim, não por agora, mas comprar suítes novas da Blue, né, que a sensação tátil e o clique é muito satisfatório. Pretendo voltar para ele de novo. Então, para o vídeo não se estender mais,
Eu vou encerrar por aqui, já chegando a 10 minutos, encerrar por aqui, então é isso. Fiquei um tempão sem gravar, mas já está aí o review do teclado, como prometido, depois de bastante tempo de uso. Talvez daqui a uns 6 meses, um ano de novo, eu faça mais um de novo, se eu tiver com ele ainda, para mostrar como é que ele está. Assim, quem quiser comprar, compra com certeza, compra para ver como é que ele vai se comportar direitinho, para não comprar errado, né? Quando a gente compra uma coisa que não gosta, a gente acaba gastando mais, né? Porque aí você compra, não gosta e quer trocar, compra de novo. Aí você acaba perdendo. Se você quiser revender igual eu faço, por exemplo, você acaba, não tem jeito, vai ter que vender mais barato, senão não vende. Então é bom fazer isso. Eu pelo menos gosto muito. Então esse como eu já falei anteriormente em outros vídeos, esse é um dos objetivos do canal, né? Mostrar o review de coisas usadas em longo tempo, ver como é que é o comportamento da qualidade do material. Ó, não tem muito rangido, ó. Tá bem firme o teclado. E o próximo aí os próximos vídeos já deve vir aí do mouse e da configuração aqui do PC que não fiz até hoje. E também tem review do restante dos periféricos. Até a próxima.